É nós. Bem, mané. O bicho vai apertar. É nós. Bem, mané. É nós. Bem, mané. Alô, Espírito Santo! Alô, Vitória! É Mr. Jack, o rei das montagens! Tá no ponto? É pra esculachar! Tropical! Parem de brigar. Todas querem ser a melhor, mas só uma é a número um. Nem tocam.